Okay. Guten Abend. Entschuldige, ich kann nicht auf Deutsch sprechen. Então vamos falar em português e você traduz para o alemão. Wir versuchen es also erstmal auf Portugiesisch und ich versuche es zu dolmetschen, soweit es geht. Ou então podemos falar em inglês e... Und wenn ich nicht mehr weiterkomme, gehen wir dann ins Englische. Ne? Bom, vamos fazer metade então. Machen wir halb und halb. Halb und halb, ok. Todas estas questões que foram postas, eu acho que nós não vamos ter tempo para responder a isto tudo, porque senão temos de estar aqui até provavelmente a noite inteira. Ja, wenn wir das alles beantworten wollen, es sind sehr viele Fragen aufgeworfen. Da sitzen wir noch in der Nacht da, also ein Teil der Fragen werden wir beantworten können. Mas eu queria começar talvez para pôr em paralelo duas afirmações. Uma atual e uma que vem dos anos da Revolução Portuguesa e que nós vimos aqui, que é uma afirmação do Guy Debord. Ja, ich möchte gerne zwei Feststellungen treffen. Eine, die aktuell sich jetzt auf unsere Zeit bezieht und eine, die auf die Zeit der Revolution zurückgeht und die von Guy Debord hier auch in dem Film angesprochen ist. A afirmação atual é uma afirmação, não é uma citação direta, mas é a ideia que eu vou transmitir. É uma afirmação de uma operária têxtil portuguesa de hoje. Das eine ist eine Textilarbeiterin heute, aus unserer Zeit, was die gesagt hat, eine portugiesische Textilarbeiterin, Zitat. Que, falando a jornalista, começou por explicar que o salário mínimo que ela recebia hoje era inferior ao que ela recebia em 1974, portanto, no momento da Revolução. Und sie hat dem Journalisten in einem Interview gesagt, dass der Mindestlohn, den sie heute kriegt, unter dem von 1974 liegt, den sie damals gekriegt hat. Evidentemente, para ela não havia questão que estava a viver numa democracia parlamentar moderna. Sie lebte ja in einer modernen parlamentarischen Demokratie und es gab also eigentlich für sie das Problem nicht. Mas apesar disso, ela disse, falando sempre ao jornalista, ela disse o que nós precisávamos era de novo 25 de Abril. Also, und sie hat trotzdem gesagt, wir brauchen einen neuen 25. April, wir brauchen eine neue Revolution, so wie unsere Demokratie jetzt aussieht. Então, isto parece paradoxo, porque fez o 25 de Abril para criar uma democracia moderna e a classe operária está a viver pior hoje em alguns aspectos, não em todos, mas pelo menos não está a viver como ela esperava viver depois de uma revolução. E, portanto, pede novo 25 de Abril. Portanto, parece paradoxo. Das scheint paradox, sowohl für die Arbeiterin als auch für uns, dass sie nach einer solchen revolutionären Umwälzung als Arbeiterin schlechter dasteht nach 40 Jahren als damals. Und das ist letztendlich wie gesagt, eine paradoxe Situation. Então, para nós tentarmos perceber pouco este paradoxo, volto aqui a uma das frases do Guy Debord que se viu neste filme, onde ele diz que os trabalhadores portugueses ofereceram exemplo. Also um dieses Paradox ein bisschen zu erklären oder ein bisschen ranzukommen, gehe ich auf eine Frage aus dem Film zurück, die Guy Debord da aufgeworfen hat. Die Arbeiter dienten als Beispiel, wird da gesagt. E este exemplo para o Guy Debord podia-se resumir em 3 proposições. Und dieses Beispiel aus Guy Debords Sicht hat 3 Teile sozusagen, 3 Aspekte. Porque eles desfrutam de tamanha liberdade neste momento. Sagt, also sie haben im Augenblick eine so große Freiheit, die Arbeiter. Os burgueses fogem. Die Bürgerlichen fliehen. O sindicalismo esconde-se. Die Gewerkschaftsbewegung versteckt sich. Os soldados comandam os seus oficiais. Die Soldaten befehlen ihren eigenen Offizieren. E, finalmente, os trabalhadores acreditam que o Estado praticamente desapareceu. Und so
denken die Arbeiter, dass der Staat praktisch verschwunden ist und dass es den Staat nicht mehr gibt. Das sind die 3 Teile, die dieses Paradox... 4 Teile, ja. Die dieses Paradox erklären. Então eu proponho que para se tentar perceber este paradoxo, por que razão é que a Revolução Portuguesa acabou por trazer uma situação de exploração nova e que ao mesmo tempo os trabalhadores continuam a referir-se a essa revolução como uma solução da exploração atual. Das ist also, ich versuche zu erklären, warum im Prinzip eine neue Ausbeutung herausgekommen ist aus dieser Revolution und trotzdem die Arbeiter, wie diese Arbeiterin, sich auf diesen 25. April beziehen als eine Lösung wieder für die Situation, die heute besteht. Sie hat gesagt, wir brauchen einen neuen 25. April, obwohl ja eigentlich der 25. April genau das gebracht hat, was sie jetzt, was sie jetzt beschwert, worüber sie sich beschwert. Então, para nós tentarmos discutir este paradoxo, este pseudo-paradoxo, eu proponho que se analise um pouco mais 3 aspectos que são considerados hoje como definindo a Revolução Portuguesa. Und dieses Pseudo-Paradox zu erklären, gehe ich nochmal auf 3 Aspekte zurück, die die portugiesische Revolution definiert haben. E que eu considero como mitos, pelo menos aspectos mitificados da Revolução. Und die ich als Mythen der Revolution bezeichnen würde oder mythifizierte Aspekte der Revolution. A primeira ideia é que o antigo regime salazarista, o regime fascista, de natureza fascista, ja, der erste Aspekt ist, dass dieses salazaristische Regime, das alte faschistische Regime unter Salazar, unter António de Oliveira Salazar, foi destruído por uma revolta de setores democráticos do exército. Zerstört worden wäre durch einen demokratischen Teil der Armee. Isto é a primeira ideia que eu acho que quase toda a gente hoje tem. Em Portugal e em geral todos os países do mundo onde se fala da Revolução Portuguesa. Das denken eigentlich heute alle in Portugal und das denken auch die meisten in den demokratischen Ländern, die sich mit der Revolution in Portugal beschäftigt haben. A segunda ideia, eu depois vou voltar a cada uma destas 3 ideias. Ich gehe dann nochmal drauf zurück und stelle das in Frage, aber das lassen wir erstmal so stehen. A segunda ideia, que para mim também faz parte do mito atual da Revolução Portuguesa, é a ideia que diz que a Revolução Portuguesa foi uma revolução para instaurar um regime democrático parlamentar. Der zweite Mythos ist für mich, dass die Revolution durchgeführt wurde, um eine parlamentarisch-demokratische Ordnung herzustellen. Isto é, regime moderno de liberdade mercantil, no qual nós vivemos todos. Ein modernes, merkantiles eine Freiheitsordnung. Das ist die zweite Idee dazu. Com estes 2 temas que eu acho que fazem parte do mito, vem um terceiro, que também é muito propagado e aceito nas sociedades, que considera que a Revolução Portuguesa foi uma revolução feita nos moldes das revoluções tradicionais. Der dritte Mythos ist, dass es bei der portugiesischen Revolution um eine Revolution geht, die in den Formen der traditionellen Revolution abgelaufen ist und gemacht worden ist. Onde as forças que defendiam a criação de socialismo de Estado tentaram impor o projeto delas e falharam. Wo es also Kräfte gab, die einen Staatssozialismus einrichten wollten in der Revolution, die das versucht haben und die dann letztendlich gescheitert sind, ne, wie viele Revolutionen vorher. Portanto, voltamos à primeira ideia, que foi exército democrático que destruiu o sistema fascista. Erster Mythos, der angeblich demokratische Teil der Armee, der die Revolution gemacht hätte. Para mim, isto é uma ideia que eu considero falsa e vou argumentar porquê. Ich halte das für eine falsche Idee und ich werde sagen, warum. A intervenção militar foi feita por uma minoria de oficiais
Diese militärische Intervention ist durch eine Minderheit von Offizieren gemacht worden, que se exprimiam dentro de uma instituição, o Exército e a Marinha, enfim, as Forças Armadas, uma instituição que estava em profunda crise. die sich in einer Organisation befanden, Armee, Marine, die sie selbst, diese Organisation, in profunder Krise, in tiefer Krise war zu dem Zeitpunkt. Quando estes oficiais tomaram a decisão de intervir contra o regime, havia já pelo menos 13 anos de guerra colonial. Als diese Offiziere, dieser Teil der Armee, sich entschieden hat, die Revolution anzugehen, gab es schon 13 Jahre Kolonialkrieg in Portugal, beziehungsweise in Afrika, den Portugal in Afrika geführt hat. E as Forças Armadas tinham cada ano mais dificuldade a ter soldados e enquadramento para os soldados. Die portugiesische Armee hatte immer mehr Probleme, Soldaten und auch niedere Offiziere zu finden, die in diesen Krieg untergebracht werden sollten. Só para dar exemplo concreto, em 74 ou 73, ano antes da, portanto, ano antes da Revolução Portuguesa, praticamente só 50% dos jovens que foram chamados ao serviço militar se apresentaram. Das mal zu verdeutlichen, 1973, ein Jahr vor der Revolution, sind nur 50% der jungen Männer, die praktisch einberufen worden sind, überhaupt erschienen zur Musterung. Die waren schon weg. Outro exemplo é o facto que havia na Europa, em 74, mais de 100.000 desertores e refratários do exército português, o que é número nunca atingido em tempos modernos em outras situações similares, guerra da Argélia ou guerra do Vietnã. Na Europa, 100.000 Refugiados. 100.000. Refratores e desertores. Es gab in Europa, das ist eine erstaunliche Zahl, 100.000 junge portugiesische Männer, Deserteure oder schon vorher vor der Einberufung geflohen vor diesem Kolonialkrieg. Das ist eine Zahl, die ist in keinem anderen Kolonialkrieg erreicht worden, nicht im Vietnamkrieg, nicht im Algerienkrieg. Also 100.000 junge portugiesische Männer sind einfach abgehauen und geflohen vor diesem Krieg. Aus Portugal und aus Afrika. No momento em que esta minoria de oficiais decidiram de intervir, o exército português já estava a ter problemas enormes de respeito da hierarquia militar. Als diese jungen Offiziere diese Revolution beginnen, gibt es schon große Probleme in der Militärhierarchie in der portugiesischen Armee. E mesmo durante o putsch militar, a vitória do putsch militar foi muito mais o resultado da revolta e da revolta dos soldados e da insubordinação à hierarquia que da decisão dos oficiais de fazerem o putsch. Não sei se... Sim. Also der Sieg dieses Militärschlages oder des Putsches, wie es auch genannt wird, war viel mehr Frucht der Empörung, der Entrüstung der einfachen Soldaten über die Zustände im Kolonialkrieg und über die schwere Lebenssituation, Unzufriedenheit in der Armee insgesamt mit der ganzen Armeeleitung. Also der ganze Putsch hatte Erfolg, weil die Soldaten so unzufrieden waren und nicht, weil die Offiziere besonders koordiniert diesen Putsch angegangen wären und geführt hätten. Havia na maioria da população portuguesa e sobretudo da juventude uma oposição enorme à guerra colonial. Es gab in der portugiesischen Bevölkerung und vor allem in der Jugend eine große Müdigkeit und eine große Abwehr gegen diesen Kolonialkrieg. Der war nicht mehr gewollt. Dois exemplos. Quando alguns dos oficiais revoltados iniciaram a ação deles, eles tiveram por vezes dificuldade a ter a solidariedade do resto da hierarquia militar. Mas nunca tiveram dificuldade a ter o apoio dos soldados. E muitas vezes tiveram mesmo de selecionar os soldados porque eles queriam todos sair para a rua com os poucos oficiais revoltados.
Wenn als die ersten dieser Führungsoffiziere, der revolutionären Führungsoffiziere auf die Straße gehen wollten und Aktionen machen wollten, hatten sie viel mehr Schwierigkeiten, unter ihren eigenen Leuten, Offiziersgraden, Unterstützung zu finden, als unter den einfachen Soldaten. Die haben sich alle gemeldet, da musste man schon eine Auswahl treffen, wer darf mitgehen zu irgendeiner Aktion, weil die Soldaten wollten, die waren sozusagen sehr aufgewiegelt und aufgerührt. O segundo exemplo que mostra o que eu estou que vai no sentido da minha argumentação é que os poucos regimentos que se revoltaram encontraram uma oposição grande enviada pelo regime de regimentos fiéis ao regime. Und die wenigen jungen Regimenter, die also da auf die Straße drängten, wurden von anderen Teilen, von anderen Regimentern, die noch Salazar-treu waren, der Armee sozusagen zurückgedrängt auf den Straßen, so dass es längst nicht die ganze Armee war, die also in dem revolutionären Prozess mit einstieg. E em várias situações o que se passou e que resolveu realmente este momento instável foi que os soldados dos regimentos fiéis ao regime, quando se encontraram face aos soldados dos regimentos revoltados, passaram para o lado dos revoltados. Und was dann zu dem zunehmenden Erfolg geführt hat, ist, dass die regimetreuen Soldaten im Moment des Schocks, des Aufeinandertreffens, doch übergelaufen sind zu den regimegegnerischen Regimentern und Soldatengruppen. Es gab einen großen. E foi esta solidariedade que permitiu o 25 de Abril. Und erst durch diese Solidarität ist der 25. April überhaupt zustande gekommen. Die Soldaten haben den letztendlich gemacht, die überlaufenden und zusammenfindenden Soldaten. Portanto, em conclusão desta ideia, o meu argumento é que o 25 de Abril não foi o resultado de uma revolta dos militares democratas, mas foi o resultado da decomposição do exército português. Deswegen ist meine These, der 25. April ist nicht durch einen Teil demokratischer Militärs vollbracht worden, sondern durch eine völlige Auflösung letztendlich der Strukturen der portugiesischen Armee. Agora, a segunda questão, que era a tal questão que eu já mencionei há bocado, que esta revolução teria sido feita para instaurar um sistema democrático moderno como aquele em que nós vivemos todos hoje. Die zweite Frage, die Revolution ist also gemacht worden, um eine demokratische Ordnung herzustellen, wie wir sie heute kennen und angeblich wollen. Ist das so? Evidentemente, este projeto existia primeiro nos militares revoltados, mas sobretudo nas forças políticas de oposição maioritárias, o Partido Socialista e também no Partido Comunista, com algumas reservas. Also erstmal ja, das Projekt gab es, sowohl unter den Militärs, einen Teil der Militärs, als auch in den politischen Kräften, die Kommunistische Partei, die PC und die Sozialdemokratische Partei Portugals, die heißt Partido Socialista, also Sozialistische Partei, es ist aber die Sozialdemokratische in unserem Verständnis. Die wollten schon in diese neue demokratische Grundordnung. Evidentemente, estas duas forças que eram maioritárias na sociedade portuguesa no momento do putsch do 25 de Abril, tinham projetos diferentes e opostos. Aber diese Gruppierungen, die politischen, die hatten auch unterschiedliche Ideen zur Ausrichtung dieser Ordnung, wie die aussehen sollte. Para o Partido Socialista, a instalação de uma democracia parlamentar era o objetivo último da Revolução Portuguesa. Devia ser o objetivo último. Für die Sozialdemokraten war die demokratische Grundordnung das Endziel der Revolution, das letzte zu erreichende Ziel. Para o Partido Comunista era diferente, porque o Partido Comunista tinha um projeto de socialismo de Estado, mas com a inteligência política que era muito importante dentro do Partido Comunista, o momento da instauração de um sistema democrático era um momento transitório, mas necessário. Für die Kommunisten war es anders. Die hatten als Endziel den Staatssozialismus im Blick und diese demokratisch-liberale Grundordnung sollte ein Übergang sein auf dem Weg in den Staatssozialismus.
portanto, o que se passou neste processo foi que, depois da Revolução Portuguesa, já foi dito aqui pelo Christopher, pelo que eu percebi, abriu-se um processo de lutas sociais intensas que não estavam previstas neste projeto destas forças de que eu falei agora. Also es ist schon durch Christopher gesagt worden, durch die Revolution ist ein intensiver Prozess sozialer Aufbrüche und sozialer Kämpfe in Gang gebracht worden. Este movimento foi um movimento que não estava previsto, que não estava esperado. Es ist zu einer Bewegung gekommen, die nicht so, wie sie sich dann vollzogen hat, vorausgesehen war und auch nicht so erwartet worden war. Que os militares tinham algumas dúvidas que se pudesse passar, mas não tinham ideia de como se passasse. E uma das razões um dos fatores que podem explicar esta preocupação é o facto que, hoje bem conhecido, que as primeiras medidas dos militares foi pedir às pessoas de ficarem em casa. Die Militärs hatten eine Grundidee, wie es dann nach dem Putsch weitergehen sollte, aber so richtig klar war die am Ende auch nicht. Und deswegen hat man erstmal nach dem Putsch gesagt, alle bleiben erstmal zu Hause in den Häusern. Also es war noch kein nächster Schritt so vorausgeplant. O que não foi também obedecido pela população. Mais uma prova que o exército não estava a ser obedecido por ninguém. Was die Leute auch gemacht haben. Die sind also dann erstmal zu Hause geblieben. E, portanto, este período de um ano, praticamente de um ano e meio, é o período que eu penso que se deve considerar como o período da Revolução Portuguesa. A Revolução Portuguesa não é nem o 25 de Abril, nem o 25 de Novembro, para mim e para muitos camaradas dos quais eu partilho as ideias, mas é justamente o período imprevisível que esteve entre os dois momentos, o fim do regime fascista e o começo da democracia parlamentar. Ja, und das waren 1,5 Jahre, in denen die Leute sozusagen erstmal gewartet haben, im metaphorischen Sinn zu Hause geblieben sind, zwischen dem 25. April 1974 und dem 25. November 1975. Das ist für mich der 25. April, diese 1,5 Jahre Wartezeit zwischen dem Fall des Faschismus und dem Beginn der demokratischen Grundordnung. In diesen 1,5 Jahren ist die offene Phase für mich. Ne? Das ist der 25. April. E em realidade eu acho que se pode dizer que a democracia portuguesa instalou-se, e isso responde já a uma das questões que foram postas aqui. Eu penso que a democracia portuguesa instalou-se sobre a derrota da Revolução Portuguesa. Ich würde sagen, die portugiesische Demokratie hat sich auf dem Fall, auf dem Ende, auf dem Tod der portugiesischen Revolution aufgebaut. Não é uma continuidade. Uma não preparou a outra, uma não queria a outra. Es gibt da keine Kontinuität für mich. Also nicht so, dass die Revolution die Demokratie gebracht hätte. Die eine war tot und die andere hat begonnen. Da gibt es keinen Übergang für mich. Há outro aspecto que eu acho que também é importante nesta conexão entre a Revolução Portuguesa e a democracia portuguesa, é o facto que as forças que impuseram finalmente a democracia, em particular o Partido Socialista Português, teve de se aliar de novo com o exército para impor a democracia. Ein weiteres Indiz dafür, dass es da eine Ruptur gab und keine Kontinuität ist, dass die Sozialdemokraten wieder das Militär vorspannen mussten, um sozusagen die demokratische Grundordnung zu haben. Also es musste wieder das Militär eingesetzt werden zum erneuten Putsch, um etwas Zweites zu erlangen. E este aspecto dá uma natureza particularmente autoritária à social-democracia portuguesa, que a meu ver tem a ver, para mim, com esta relação original de relação com o exército português. Und es gibt für mich der portugiesischen Sozialdemokratie etwas sehr Diktatorisches, etwas Totalitäres, diese Verbindung zum Militär, derer sie sich dann wieder bedient hat.
é interessante que eu possa dizer isso na Alemanha, porque a história da Alemanha também é tributária de um fenómeno, de um acontecimento bastante paralelo, na medida em que a Revolução Alemã de 18 e 19, 20 também foi esmagada por uma aliança entre o exército alemão e a social-democracia. Da lassen sich durchaus Parallelen zur deutschen Geschichte ziehen, dass die Revolution von 1918, 1920 auch von der Sozialdemokratie, der deutschen Sozialdemokratie im Verbund mit dem Militär niedergerungen worden ist und niedergeschlagen worden ist. Das war so ähnlich in Deutschland. O terceiro ponto que eu queria, portanto, analisar pouco para compreender como estes mitos não nos permitem perceber o que esta mulher nos estava a dizer no princípio, a necessidade de uma revolução contra a revolução. Den dritten Mythos, den ich jetzt noch anführen wollte, um zu erklären, warum dieses Paradox besteht, dass die Frau am Anfang, die Arbeiterin, sagt, wir brauchen einen neuen 25. April, mein Mindestlohn, der ist ja niedriger als vor 40 Jahren. Ein dritter Mythos, der das erklären hilft, ist der folgende. É esta ideia também que é hoje mais parte do mito, digamos, de direita da Revolução Portuguesa, segundo a qual a Revolução Portuguesa foi uma revolução autoritária, foi uma revolução para instalar um sistema de socialismo de Estado, contra o qual eu vou argumentar, porque eu acho que isso não é verdade. Also, dieser dritte Mythos ist eine vor allem von den rechten Kräften vorgetragene Idee, dass das ein totalitärer Putsch mit Richtung auf Staatssozialismus war, also ein kommunistisch-sozialistischer, staatssozialistischer Putsch. Das wird in Portugal auch gern als Meinung gehört und gesagt. Eu acho que esta ideia é completamente falsa, porque justamente o que se pode chamar a Revolução Portuguesa foi um espaço que se criou dentro de um triplo afrontamento a três forças principais. Ich halte das für falsch. Die Revolution war für mich eigentlich ein Zusammentreffen dreier Kräfte. O afrontamento principal foi entre a ação independente, autónoma, espontânea e auto-organizada dos proletários portugueses, nas fábricas, nos campos e nas habitações. Esta foi a força dominante e motora da Revolução. Eine dieser drei Kräfte war die spontane autonome Aktion der Arbeiter und auch der Landarbeiter in den Betrieben, in den Einrichtungen und auf den Latifundien. Relativamente a esta força, duas outras forças jogaram papel e afrontaram-se entre elas. Uma foi, como eu já disse, dominada pela ideia da social-democracia, da instauração de uma democracia parlamentar clássica. Die zweite Kraft war die schon erwähnte Sozialdemokratie, die mit der Idee einer klassischen demokratischen Grundordnung antrat. E a terceira força foi a força que eu chamaria de capitalismo de Estado ou de socialismo de Estado, que teve um papel, digamos, ambíguo. Por um lado, opondo-se às tendências autónomas e, por outro lado, opondo-se também às tendências social-democratas. Und die dritte Richtung war die Richtung eines Staatssozialismus, die letztendlich im Widerspruch einmal zu dieser sozialdemokratischen Idee, liberale Grundordnung, aber auch im Widerspruch zu den autonomen Initiativen der Arbeiter und Landarbeiter stand in gewisser Weise. Dos aspectos que eu penso que é importante ter no espírito para quem não viveu este período, e eu penso que muitos de vocês não o viveram, é que a Revolução Portuguesa foi uma revolução que viu uma presença enorme de vanguardas. Ao mesmo tempo que foi uma revolução onde as tendências autónomas foram muito presentes, foi uma revolução onde houve uma presença muito, muito grande de grupos vanguardistas. Also wer die Zeit nicht erlebt hat, und ich denke mal, dass die meisten von Ihnen die Zeit nicht erlebt haben, der um 1974 und darüber liest und hört, der hat den Eindruck, dass es also unzählige Avantgarde-Gruppen und Gruppierungen gab, die in dieser Zeit eine Rolle gespielt haben, das also unüberschaubar ist.
É preciso saber que, por exemplo, o maoísmo português foi uma força extremamente importante, que existia já antes do 25 de Abril, que foi uma força que saiu do Partido Comunista Português e que foi uma das primeiras correntes maoístas europeias com muita força. Zum Beispiel war die maoistische Gruppierung in Portugal sehr stark, die hatte sich aus der PC rausgelöst und war auch schon vor 1974 in Aktion im Untergrund. Also die Maoisten als Splittergruppe waren sehr präsent in diesem Prozess. Que aliás formou pessoal político bastante vasto, que ainda hoje é ativo na política europeia, como é o caso do Sr. Durão Barroso, que era dirigente de uma organização maoísta na altura. Und es hat Politiker hervorgebracht, die wir heute noch kennen, die heute stark sind. Also es hat auch eine große Bildungsbewegung hervorgebracht, die maoistische Bewegung, zum Beispiel Durão Barroso in der EU, den werden alle kennen, war einer der Mitglieder einer solchen maoistischen. Fixou-se muito rapidamente dentro das empresas, dos bairros e pouco mais tarde nos campos. E ela tomou forma concretamente na constituição do que se chamou na altura as comissões de trabalhadores. Also diese Arbeiterautonomie hat schnell Organisationsformen gefunden, die sogenannten Comissões de Trabalhadores, also Arbeiterkommissionen in den Betrieben, in den Einrichtungen, sogar eben auf dem Land auch. Diese Auto-Organisationsform der Arbeiter und Bauern ist relativ schnell in Gang gekommen. Esta rede de organizações, este network de comissões de trabalhadores e de habitações, foi o terreno central de toda a Revolução Portuguesa. Foi o terreno de todos os afrontamentos entre os grupos políticos e entre as tendências que reclamavam uma independência dos grupos políticos. E ela foi também o teatro do afrontamento entre a extrema-esquerda e o Partido Comunista. In diesen Kommissionen hat sich dann dieser ganze der Konflikt auch abgespielt zwischen den einzelnen Kräften der Revolution, auch zwischen den Kommunisten und den extremen Linken und den anderen Kräften im revolutionären Prozess. Diese Arbeiterkommissionen hatten dann auch Einrichtungen, wo die also sich trafen und wo die sich organisierten, und der gesamte Prozess fand dort statt, die Auseinandersetzung, die Konflikte. Estas organizações foram também os espaços, os lugares, as estruturas onde começaram a emergir. Meu português não é She speaks better Portuguese than I do. Não, eu não teria reparado. Se não tivesse autocorrigido, não teria reparado. Bom. Mas nestas organizações das comissões de trabalhadores foi realmente o espaço, a estrutura onde se confrontaram todas as ideias e onde começaram a aparecer ideias novas na sociedade portuguesa. Und in diesen Arbeiterkomitees, in diesen Organisationen sind auch viele neue Gesellschaftsideen entstanden in der damaligen Zeit für die portugiesische Gesellschaft, für ein Konzept, für eine Zukunft. Por exemplo, as questões da autogestão, da tomada das empresas e pô-las a funcionar, dirigidas pelos trabalhadores. Zum Beispiel das Konzept der Autogestão, das Selbstverwaltung der Betriebe, dass die Arbeiter also selbst die Verantwortung für die verlassenen Betriebe übernommen haben, die selbst geleitet in die Hand genommen haben und die wieder zum Funktionieren gebracht haben und zum Produzieren. A questão do controle operário. Die Frage der Arbeiterkontrolle, que também teve uma discussão importante dentro das comissões de trabalhadores, as relações entre as comissões de trabalhadores e os sindicatos, que é uma questão que foi muito, muito importante para o Partido Comunista, que tinha absolutamente a necessidade de garantir a sobrevivência do sindicato único que eles dominavam.
Ja, von diesen Arbeiterkomitees oder Organisationen ist dann auch der Dialog mit der Gewerkschaft ausgegangen. Es gab eine Einheitsgewerkschaft in Portugal, die war dominiert durch die kommunistische Partei. Und die Kommunisten wollten diese Einheitsgewerkschaft halten als Machtinstrument. Sie wollten nicht, dass die zersplittert wird. Und dann die Diskussion ging dann eben in diesen Arbeiterkomitees auch um die gegen die Kommunisten mit der Gewerkschaft oder gegen die Gewerkschaft, gegen die Kommunisten, je nachdem. Es war also da ein Problem. Einheitsgewerkschaft, Kommunisten, Arbeiterautonomie. E também a ideia mesmo de apartidário, que é uma ideia relativamente original, que foi, penso eu, a Revolução Portuguesa nos anos 60, que mais sublinhou esta ideia de apartidário. Nos anos 60? 70. Sim, okay. Und dieser Begriff, der auch schon gefallen ist von Christopher, apartidario, also parteienunabhängig oder irgendwie unparteiisch, der ist auch sozusagen ein zentraler Begriff, der die Revolutionszeit dann geprägt hat, einer, der in diesen Diskussionen entstanden ist, unparteiisch, unabhängig sein. Rapidamente sobre este conceito de partidário que teve papel muito importante na Revolução Portuguesa, nas tendências mais autónomas, eu queria dizer, não desenvolver muito, mas 2 ou 3 ideias. A partidário não queria dizer apolítico. Unparteiisch hieß dabei nicht unpolitisch sein, das hatte eine andere Idee dahinter. A partidário queria dizer independente das organizações políticas. Das sollte heißen, unabhängig von den Einflüssen der politischen Gruppierungen und Organisationen, unabhängig, unparteiisch, nicht unpolitisch. O que não impede que algumas vezes fosse utilizado por algumas organizações políticas contra outras. Das heißt natürlich nicht, dass der nicht auch angewandt worden ist in der politischen Diskussion, um sich gegenseitig zu bezichtigen. Also einer hat den anderen als apartidario bezeichnet, unpolitisch, unparteiisch. Das ist also manchmal auch als Konflikt- und Streitwort missbraucht worden. Em conclusão e relativamente a este ponto particular da Revolução Portuguesa como uma revolução de tipo socialista de Estado ou capitalista de Estado, para mim, parece-me, penso e argumento que a ideia do capitalismo de Estado, a ideia do socialismo de Estado foi dos elementos que derrotou a Revolução Portuguesa, do interior. Diese ganze Idee, die portugiesische Revolution sollte zu einem Staatssozialismus führen, sollte zu einem Staatskapitalismus führen, wo sollte sie hinführen? Dieser Streit um die Ideen und das Hin und Her hat meines Erachtens dazu beigetragen, dass die Revolution von innen her zerfressen wurde und dass die von innen her zwischen diesen beiden Polen auch zermahlen wurde. Concretamente, quando se fala do famoso PREC, de que falou Christopher, o chamado PREC corresponde essencialmente a 2 governos provisórios, o 4º e o 5º, corresponde essencialmente de dominação do Partido Comunista, não total, mas bastante importante. Im Prinzip dieser sogenannte, der auch schon erwähnt worden ist, PREC, der Processo Revolucionário em Curso, der ablaufend im Kurs befindliche revolutionäre Prozess, ist eigentlich die Zeit nur von 2 Regierungen in dieser Revolutionszeit, der 4. und der 5. Regierung, provisorischen Regierung, da hat ja eine provisorische Regierung die nächste abgelöst und die waren unter kommunistischer Ägide, die 4. und die 5. provisorische Regierung. Das ist vor allem der Kern dieses PREC, dieses Processo Revolucionário em Curso. E para mim este PREC, e sobretudo as medidas destes 2 governos, 4º e 5º, fazem já parte do fim da Revolução e da Contra-Revolução. Em particular, as medidas de nacionalização e as medidas de institucionalização de todo o movimento popular. Im Prinzip ist diese 4. und 5. Regierung schon für mich die Endphase des revolutionären Prozesses, in dem sich die Kommunisten sozusagen bemächtigen der gesamten Phase der Nationalisierung und der Verstaatlichung und der Machtnahme. Der wird sozusagen aus den Händen gerissen und wird von den kommunistischen Regierungen usurpiert. E este processo fez essencialmente através de 2 elementos, 2 vetores importantes.
foi o vetor financeiro e outro foi o vetor tecnocrata. Und dabei sind zwei Vektoren, zwei Richtungen wichtig. Einmal die finanzielle Richtung und dann der technokratische Vektor. Finanzen und Technokratie. Pelas finanças, o governo dominou todo o movimento de autogestão, por exemplo. Über die Finanzen ist das gesamte Arbeiter-Selbstverwaltungssystem unter Kontrolle gewesen, durch Finanzzuweisungen oder Nichtzuweisungen. E também o movimento das ocupações das terras. Und auch das Landnahmesystem, das Beschlagnahmesystem auf den Latifundien, das hing auch im Prinzip an Finanzsystem, an der Finanzzuweisung. Paralelamente, através do crédito, tudo isto que era necessário para que estas empresas pudessem continuar a funcionar em autogestão. Finanzzuweisung deshalb, weil man Kredite brauchte, sowohl für die Landbearbeitung als auch für die Selbstverwaltung der Betriebe. Man musste die ja zum Funktionieren bringen, man brauchte Investivmittel. Und die Kredite mussten bewilligt werden. Und damit war wieder die Abhängigkeit gegeben von dem staatlichen Finanzsektor. Muitas vezes os créditos eram dados em função de imposições políticas. Concretamente, que a gestão das empresas passasse a ter uma hierarquia tradicional e não autogestionária. Und solche Kredite sind dann oft abhängig vom Wohlverhalten, also von bestimmten Bedingungen gegeben worden. Zum Beispiel, dass in einem Betrieb wieder eine einigermaßen traditionelle hierarchische Struktur eingerichtet wurde. Also die sollte wieder hierarchisch werden, damit funktional aus Sicht der Kreditgeber. Und nur dann wurde der Kredit gegeben. Und damit war die Selbstverwaltung auch schon wieder unterminiert. E o elemento tecnocrata também joga papel importante aqui, porque através do crédito havia também a imposição de que as empresas tivessem acesso a especialistas. Os operários não podiam ser especialistas, não podiam saber. Sempre esta ideia que a classe mais explorada não tem os meios de dominar a sua própria vida e que, portanto, era necessário haver técnicos e especialistas para organizar a produção. Und die Kredite waren letztendlich, das Geld war auch ausschlaggebend dafür, dass man Fachleute kriegte. Verwalter, Fachleute, Betriebsleiter. Und am Ende unterstellte man ja, und zum Teil war es ja auch so, dass die Arbeiter diese Leute brauchten und bezahlen mussten, um sich selbst zu verwalten. Und damit war Technokratie im Sinne von Verwaltung, Leitung, Spezialistentum auch wieder zu erkaufen, um sich selbst verwalten zu können und damit auch wieder kreditabhängig. Kurze Nachfrage. Welche Teile im Staat konnten darüber verfügen? Also war es ausschließlich unter Staatskontrolle und was hat sich mit den Leuten, die darüber verfügen konnten, verändert in den 1-2 Jahren? Que grupos dentro do poder estatal é que dominavam os créditos ou tinham acesso aos créditos? E mudou alguma coisa ao longo do processo? Naqueles grupos que tinham acesso aos... Eu acho que o Ricardo conhece esse assunto melhor do que eu, deve conhecer, porque ele está a estudar para isso, mas eu posso responder, estás de acordo, não é? Que era sobretudo o Partido Comunista que dominava a questão do crédito. Also das waren die Kommunisten, die in dieser Zeit an der Macht waren. Die haben das Kreditwesen unter Kontrolle gehabt, also die kommunistischen Regierungen. E a questão dos técnicos também passava muito pelo Partido Comunista, porque a questão dos técnicos para as empresas passava pelo Ministério do Trabalho, que era dominado pelo Partido Comunista. Und auch die Frage der Fachleute, Techniker, Verwalter, Spezialisten ging über das Arbeitsministerium, die mussten zugewiesen werden und vermittelt werden. Und da hatte auch die kommunistische Partei sozusagen die Kontrolle über das Ministerium in der Regierungszeit. Bom, eu vou acabar agora porque depois podemos discutir e depois o Ricardo também ainda tem coisas para dizer. Ja, ich werde jetzt zum Ende kommen, wir können ja dann noch diskutieren und Ricardo will ja auch noch was sagen. Mas queria acabar voltando à tal frase do Debord. E a tal frase da operária têxtil. Ich will nochmal zurück auf den Satz von Debord,
Aus dem Film und auf das Eingangszitat der Textilarbeiterin und mit dem Mindestlohn. Para mim, o que parecia paradoxo, finalmente não é paradoxo. Quando esta operária diz o que nós precisamos é um novo 25 de Abril, ela está a referir-se não ao que se passou politicamente depois do 25 de Abril, a criação de todo este aparelho institucional parlamentar de democracia moderna, mas para ela o 25 de Abril era uma vida nova, uma vida diferente. E nesse sentido é que ela diz que temos de fazer um novo 25 de Abril. Für mich löst sich das Paradox also auf, was die Arbeiterin meinte, als sie sagte, wir brauchen einen neuen 25. April. Damit meinte sie nicht, dass alles, was danach passiert ist, diese nun inzwischen entstandene sogenannte liberale demokratische Grundordnung, sondern sie meinte den großen Moment der Freiheit, der in ein Jahr lang oder 1,5 Jahre lang bestand, die große Möglichkeit einer Veränderung. Das war ihr 25. April, nicht die ganze Zeit danach. Und damit ist es auch nicht mehr so paradox, wenn sie das so gesagt hat. É impossível hoje de considerar, de defender a ideia que as milhares e as dezenas e as centenas de milhares de pessoas que lutaram naquela pequena sociedade durante 1 ano e meio o fizeram para trazer para o poder a casta política que está no poder e a instituição que está a funcionar hoje. Es scheint mir unmöglich, dass damals Hunderttausende Menschen auf die Straße gegangen sind und gekämpft haben, um die politische Kaste an die Macht zu bringen, die heute an der Macht ist und das politische System zu errichten, das heute am Wirken ist in Portugal. E é por isso que as comemorações oficiais que são feitas atualmente sobre o 25 de Abril são puramente obscenas, porque não têm nada a ver com a vida real das pessoas. É só para celebrar o facto que há uma casta política e uma classe económica que tem o poder. Und deswegen sind die Feierlichkeiten zum 25. April, die dieses Jahr in Portugal stattgefunden haben, für mich einfach nur obszön. Die haben nichts zu tun mit dem Leben der Menschen, nichts zu tun mit den Menschen, die den 25. April getragen haben, sondern da feiert sich eine Kaste, die an der Macht ist, dafür, dass sie an der Macht ist. E para voltar rapidamente à frase de Guy Debord, eu acho que ele tem razão em 3 coisas e enganou-se numa quarta. Um nochmal auf Guy Debord zurückzukommen, ich denke, er hat sich in 3 Dingen geirrt, aber er hatte recht in einer 4. Sache. Ele tem razão de dizer que a burguesia teve medo e fugiu. Er hatte recht, als er sagte, die Bourgeoisie hatte Angst und floh. Ele tem razão de dizer que o sindicalismo escondeu-se, o sindicalismo negociador, o sindicalismo integrador. Er hatte auch recht zu sagen, dass das Gewerkschaftertum sich versteckt hat, das verhandelnde Gewerkschaftertum in der Zeit. Ele tem razão também de dizer que os soldados comandaram os oficiais. Er hat auch recht, wenn er sagt, dass die Soldaten ihren Offizieren befohlen haben damals. Mas eu acho que ele se enganou profundamente quando ele disse que os trabalhadores acreditavam que o Estado tinha desaparecido. Aber er hat sich rundheraus geirrt, als er dachte, dass die Arbeiter glaubten oder geglaubt haben könnten, dass der Staat weg gewesen sein sollte. Das war sein großer Irrtum, dass er dachte, die Arbeiter nehmen an, dass der Staat weg war. Porque os trabalhadores continuaram a pensar que o Estado existia dentro do exército de esquerda. Weil die Arbeiter dachten, dass der Staat eigentlich noch da wäre. Und sie haben ihn vermutet in den linken Teilen der Armee. E foi com isso que perderam. Und weil sie sich darauf verlassen hatten, dass in den linken Teilen der Armee der Staat noch wäre, deswegen haben sie verloren. Dankeschön.